Ship terminal is almost ready. Enemy vehicle is nearly done for. Ship terminal is almost ready. Eliminating the enemy. Enemy down. Enemy eliminated. Cover. Flashbang grenade. Proceed with caution. Air group is coming. Let's get it. Let's get it there. Engaging the enemy. Enemy down. Attention to the enemy. Engaging the enemy. Enemy down. Reloading. Cover me. The revive flight will arrive in 1 minute. Enemy vehicle is near. E esse carinha só te tira pra torre, não? Chama pra ele. É. Ah, poxa, rapaziada! Drop has been delivered. Thank you.
melhor. Derrubei uma aqui, Tony, tá levantando. Ship terminal, almost thank you. Airdrop has been delivered.
3, 2. Pai, eu não tô nem enxergando. Ah, mentira, mano. Um segundo, Larissa. Não segurar. Eu não tô enxergando nada, olha essa merda. Um segundo, Larissa. Não consegui desesperar. Airdrop has been delivered. Be careful. Poltergeist is active. Que burrice é essa? Só sua gracinha. Você não xinga não, nervoso. Will arrive in 1 minute.